Well, as my brother and sister-in-law said this morning, we're just really blessed and really privileged to be here in Portugal. Estamos muito muito contentes e muito sentimos muito privilegiados de estar aqui convosco em Portugal. So every one of you that we've met here, we've just been very blessed. You've been very gracious and kind. E até agora todas as pessoas que nós encontramos foram extremamente simpáticas e agradáveis. And the only concern I have for Portugal or Portuguese people is what I've experienced on the road. E a única preocupação que eu tenho em relação a Portugal ou aos portugueses é o que eu experimentei as minhas experiências nas estradas aqui. It's a little bit of a high risk venture back and forth between. Parece um bocadinho arriscado andar nestas estradas, sinceramente. But so far we've survived, so we're glad to be. Até agora sobrevivemos e estamos muito contentes de estar aqui. So my wife, I'll be doing the first half or so of the presentation, and my lovely wife will be doing the last third or so. E portanto o Bob vai estar connosco na primeira metade da apresentação, mais ou menos meia hora, e depois vamos ter o prazer de escutar a Andy. Okay, let's see if we're off to the races. Just want to ask you a question. How many of you, as you were growing up, quero começar por uma pergunta. Quantos de vocês would notice as you interacted with your family and with your parents that there were certain things you observed in your parents, you say, you know what? I hope when I get older I don't want to do quite that same thing. Já tiveram esta experiência de pensarem, bom, olharem para a vossa família e dizerem assim, bom, esta característica do meu pai ou da minha mãe, quando eu crescer ou quando eu for mais velho, eu gostava que isso não acontecesse comigo. Já tiveram essa experiência? I love my parents and I had really, really good parents. I really loved a lot and they loved me a lot. Eu amo os meus pais e gosto muito deles. Realmente gosto muito deles, mas. But there's still a couple things I noticed growing up. I would say, you know what? I don't want to do that when I grow up. Mas existem algumas peculiaridades, algumas características que eu olho para eles e digo, quando eu for mais velho, eu não gostava de ser assim. Anybody else sort of? Já vos aconteceu isto? Têm esta experiência e partilham esta experiência? And so now you're in a certain phase in life. How many of you are actually doing those things that you said, I don't want to do those things that my parents did? E na verdade, alguns de vocês já têm a experiência agora de estarem a sentir que estão a fazer algumas dessas coisas já? My dad has sort of a funny walk. Bom, o meu pai tem, por exemplo, uma maneira um bocadinho estranha de caminhar. And I would watch him from behind when we go for walks, I'd say, he has a funny walk. I don't want to walk that way. E quando nós íamos passear juntos em família, eu olhava para ele a caminhar e eu dizia, realmente, quando eu for mais velho, eu não quero ser assim. But guess what my wife tells me? E agora o que a minha mulher me diz? You walk just like your dad. Tu caminhas exatamente como o teu pai. My dad does this funny little thing when he's sitting doing nothing, just plays with his fingers. And I says, Dad, why do you do that? It looks like an odd habit. O meu pai tem este hábito um bocadinho irritante de quando ele está sentado sem nada para fazer, começa a fazer assim movimentos com as mãos. And now, without even thinking about it, I find myself doing the same thing 40 years later. E querem saber que eu, sem pensar nisso, de vez em quando dou comigo a fazer a mesma coisa? So we're going to explain today why that and things similar to that happen. We're going to understand that. Hoje vamos explicar e vamos falar sobre porque é que estas coisas como estas acontecem. So we're going to lay out a couple of objectives, and then we're going to have a word of prayer, and then we're going to jump into our talk today. Vamos falar um bocadinho dos objetivos que eu quero atingir, depois vamos orar e depois então vamos entrar no tema. So the first objective was we want to understand what the Bible, the spirit of prophecy, popular press, and science. Portanto, nós queremos entender, um dos objetivos é entender o que é que a Bíblia, o Espírito de Profecia, a imprensa dizem say about the relationship between our behaviors and our genetics. Acerca da relação entre os nossos comportamentos e a genética. Now, esse é o primeiro objetivo. A lot of times when we think about genetics, we think about how tall we are. Muitas vezes quando pensamos na genética, pensamos simplesmente em coisas como a nossa altura. What color our eyes are. Ou talvez a cor dos nossos olhos. What color our hair is. Ou a cor do nosso cabelo. But we're not going to talk about those kinds of physical characteristics. Hoje não vamos falar dessas características físicas determinadas pela genética. We want to talk about the relationship between behavior. Hoje queremos falar and da relação entre o comportamento, o próprio comportamento e a genética. So our second objective is to understand whether current scientific research supports the position that the Bible and the spirit of prophecy present. E o segundo objetivo que queremos para nós hoje é entender se a ciência atual, os últimos conhecimentos, estão de acordo ou suportam aquilo que nós lemos na Bíblia e no Espírito de Profecia. The Bible and the spirit of prophecy present a relationship between behavior. Porque a Bíblia e o Espírito de Profecia dizem-nos que há uma relação entre a genética e o comportamento. Between behavior and genetics or inheritance. E, portanto, o comportamento, a genética é herdada.
And then the third thing you want to understand is what the incarnation and life of Jesus tell us about those relationships. E finalmente o terceiro objetivo é nós entendermos o que é que a encarnação de Cristo nesta terra tem a ver com estes assuntos. Because at the end of the day, we want to have the ability to have freedom from whatever we may have inherited Porque from the past. No fim do dia, o que nós queremos ter e procuramos é a certeza ou entender se nós realmente temos liberdade para nos libertar do que quer que seja a nossa carga genética. And my wife Andy will be talking about that third part. E depois a minha mulher Andy, ela que vai falar dessa terceira parte. So let's look at some biblical genetics for a minute. Então vamos começar por olhar um bocadinho para a genética bíblica ou para a genética na Bíblia. Now there's a lot of verses that talk about genetics in the Bible. We're just going to look at a couple of them. Na verdade há muitos textos na Bíblia que falam sobre a genética. Vamos apenas falar de alguns deles. Here's Exodus chapter 20 and verse 5. And I'll just let you read that. Começamos por Êxodo capítulo 20 e versículo 5 e eu vou ler diretamente o português. Diz: Não te encurvarás a elas, nem as servirás, pois eu, o Senhor teu Deus, sou Deus zeloso, que visita a maldade dos filhos, dos pais nos filhos, até à terceira e quarta geração daqueles que me odeiam. Now, we want to focus on that last phrase. E vamos focar-nos na parte final desta frase, deste texto. Visiting the iniquity of the fathers on the children. Diz que Deus visita a maldade dos pais nos filhos to the third and fourth generation. Até à terceira e quarta geração. Now, there's two things this could mean. E há dois significados possíveis para esta passagem, para este texto. One of them is the way the NIV translates it. Um dos significados é a forma como a tradução corrente, a Ferreira de Almeida, traduz este texto. And that is that what happens is, e, portanto, nessa interpretação, nessa maneira de entender, when I do something wrong, quando eu faço alguma coisa errada, God just punishes my grandchildren and my great-grandchildren for what I did. Deus vai punir os meus netos e os meus bisnetos até à terceira e quarta geração. Essa é uma maneira de ler o texto. That's one possibility. É uma possibilidade. Now the other possibility, a outra possibilidade, is God is defining a cause-effect relationship between my experience and what the experience of my grandchildren is. A outra possibilidade é que Deus está simplesmente a constatar uma relação de causa e efeito entre aquilo que eu faço e as experiências que os meus netos ou os meus bisnetos vão ter por causa disso. Is God the type of being that just punishes grandchildren for things his grandparents does? Será que Deus é o tipo de ser ou o tipo de Deus que vai punir os netos e os bisnetos por aquilo que os pais fizeram? Or is he giving us wise wisdom about how nature works? Ou será que ele está principalmente a dar-nos conselhos sábios sobre a forma como a natureza funciona? Now, atheists read this passage also. Os ateus também leem esta passagem. And they say, what's going on there? E eles dizem, bom, estão a ver o que é que está a acontecer aqui. This is a quote from an atheist named C.J. Wurleman. Esta é uma citação de um ateu chamado C.J. Now, notice the title Wurleman. Of his book. E reparem, o título do seu livro é God Hates You, Hate Him Back. O título é alguma coisa como Deus odeia-vos e, portanto, vocês devem odiá-lo de volta. Making sense of the Bible. Entendendo a Bíblia. Este é o título deste livro deste senhor. So Mr. Wurleman is sort of like a Richard Dawkins. E, portanto, este senhor podemos considerá-lo numa linhagem que também inclui Richard Dawkins. Christopher Hitchens. The so-called new atheists. Os chamados novos ateus. And in this book, what he did was, e o que ele fez neste livro, he took all the passages in the Bible that could be misconstrued, ele pegou em todas as passagens na Bíblia sobre este tema e que podem ser mal interpretadas, and came up with this title. E com base nessas passagens, achou que este título era adequado. God hates you, hate him back. Deus odeia-vos, odeia-no de volta. But notice what he says here about this particular passage that we're reading from the commandments. E reparem qual é o comentário dele em relação a este texto específico que nós lemos aqui em Êxodo 25. It says, interesting is the second commandment. You can just translate this if you want. Sim, ele diz, bom, é muito interessante o segundo mandamento no qual Deus promete, Deus diz que vai condenar até à terceira e quarta geração os descendentes dos pecadores. E, além disso, sugere que não importa quão justos seja a vida das pessoas, que isto vai acontecer de qualquer maneira e vai chegar até aos netos e bisnetos. E portanto, não interessa o quão bons vocês possam ser depois, vocês estão condenados pelo aquilo que fez
os vossos, que fizeram os vossos bisavós. Basically saying, no matter how good you might be, e portanto ele diz, não importa quão bons vocês possam ser, if it happened to be the case that your great grandfather, se por acaso o vosso bisavô was an idol worshiper, era um adorador de ídolos ou tinha uma religião pagã, God's going to hold you accountable for that. Deus vai-vos pedir contas por isso. So that was his take on this verse. E portanto esta é a forma dele de entender este texto na Bíblia. Now there's a lot of verses in the Bible. Mas existem muitos textos na Bíblia that talk about genetics and inheritance. Que falam de genética e herança, de características, como eu vos disse. And we're not going to read through all of them, but just to make a couple of points, all throughout the Bible. E não vamos lê-los todos, mas eu queria só deixar claro o que a Bíblia diz sobre o assunto. The Bible outlines a relationship between conception. A Bíblia estabelece uma relação muito clara entre a concepção, influences before birth, influências que podemos ter antes do nascimento, and influences in the first couple years of life, influências nos primeiros anos da vida, that affect our characters, que impactam o nosso caráter, that affects how we act later in life, como é que nós agimos mais tarde na vida. And there's two influences at work. E há duas influências que trabalham em relação a este tema. One is the influence of negative things, whether it's from our genetics or from the environment around us. E um tipo de influência é uma influência negativa, quer seja da genética, quer seja do ambiente à nossa volta. So we are not born as a blank slate. E portanto nós não somos uma tábua rasa, como se costuma dizer, quando nascemos. We are born with, to one degree or another, nós já nascemos até certo ponto, moral compasses, moral influences. Nascemos já com, digamos, princípios morais, influências morais, in our makeup, que já estão dentro de nós. Just a couple of examples. Alguns exemplos de textos. Psalms 58 verse 3, the wicked are estranged from the womb. Salmos 58:3 diz: desviam-se os ímpios desde a madre. They go astray from birth, speaking lies. Andam errados desde que nascem, proferindo mentiras. So there's a moral dimension right from birth. E portanto vemos aqui que existe uma dimensão moral logo no nascimento. And we're not going to spend our time on that today, but science completely supports that statement. E sabem, não vamos usar o nosso tempo hoje para isso, mas a ciência suporta completamente esta afirmação bíblica. Psalms 139 verses 1 and 3 says. O Salmos 139 versículos 1 e 3 diz: David speaking, for you, God, formed my inward parts. David diz que, vou ler, 139, versículo 1, ó Senhor, tu me sondaste e me conheces. And you, God, covered me from my mother's womb. E diz, quadrinhas o meu andar, 103, 17 diz. Under the 317. No, 139, 1 and 3. That was the part I read. Sorry. Ok. E diz, portanto, ó Senhor, tu me sondaste e tu me conheces. Versículo 3. Esquadrinhas o meu andar e o meu deitar. Conheces todos os meus caminhos. Now I just want to read a couple of Ellen White statements that sort of bring this out also. Eu quero citar agora algumas citações de alguns textos de Ellen White que também tocam nesta tecla. Notice this, Christ Object Lessons, page 48. No livro Christ Object Lessons, na página 48, Parábolas de Jesus, desculpem. Characters reveal defects both hereditary and cultivated. Diz que o caráter das pessoas revelam defeitos, tanto hereditários como cultivados. Now we all know what a cultivated defect is, right? E nós todos sabemos o que é defeito cultivado. I have a cultivated defect for cookie consumption. E por exemplo, eu tenho defeito cultivado em relação à comida. I've cultivated it over time. Eu cultivei-o durante muito tempo. When I came of age and began to make my own diet. Quando eu cresci, enfim, comecei a escolher a minha própria dieta. My parents only allowed me to have two cookies. E os meus pais deixavam-me ter duas bolachas. But when I got old enough to get my own cookies, mas quando eu cresci e pude escolher quantos eu podia ter,
I cultivated a character with an affinity for cookies. Eu cultivei um caráter com uma grande afinidade por bolachas. So I made a series of my own decisions. E, portanto, eu fiz uma série de decisões próprias to cultivate that character defect. Que cultivaram esse defeito de caráter de abusar das bolachas. But she says there's not only cultivated character defects. Mas ela afirma que existem não apenas defeitos cultivados. There's hereditary defects of character. Mas existem também defeitos hereditários, herdados. Hereditary defects of character. Defeitos de caráter herdados. Now, what is character? O que é o caráter? Another place we're told that character is thoughts and feelings combined. Caráter, uma das definições pode ser pensamentos e sentimentos combinados. Isso é o caráter. Thoughts and feelings combined make up moral character. Pensamentos e sentimentos combinados são o caráter moral. And those thoughts and feelings, e esses pensamentos e sentimentos, that character, que são o caráter, is made up of things that I do, são feitos de coisas que nós fazemos, and things that I inherit, e coisas que nós herdamos. Okay, let's read one more statement here. Vamos ver mais um texto. Those who put their trust in Christ, aqueles que põem a sua confiança em Cristo, are not to be enslaved by any hereditary or cultivated, não serão escravizados por alguma coisa cultivada ou herdada, habits or tendencies, por algum hábito ou tendência cultivada ou herdada. So what's she saying here? O que é que ela está a dizer aqui? Is it possible for a habit or a tendency to be hereditary? Será possível que um hábito ou uma tendência sejam herdadas? What's she saying? O que é que ela está a dizer? She's saying yes. Ela está a dizer que sim. It is possible for habits and tendencies. É possível que hábitos e tendências sejam herdados. So she's articulating a relationship. E portanto ela está a articular aqui uma relação between heredity and genetics, entre a hereditariedade e portanto a genética, and our behavior, e o nosso comportamento, our character, ou o nosso our caráter, thought patterns, os nossos padrões de pensamento. It's amazing to think the way I behave, é extraordinário e incrível pensar que a forma como nós nos comportamos can have influences down through generations, pode estar a ser influenciada por várias gerações atrás. Now there are literally hundreds of statements to this effect. E na verdade há centenas de textos que dizem isto, que afirmam isto. Just look at a couple. Vamos ver mais alguns. So again, the first statement, character inheritance. Lembra-se do primeiro texto, a hereditariedade do caráter. Judgment and ideas. O julgamento e ideias, pensamentos. Hereditary. São hereditários. Your judgment, o vosso julgamento, is to some degree influenced by your heredity. É também influenciado pela hereditariedade. A quick temper, transmitted. Por exemplo, uma pessoa com um sangue quente transmite isso. An inherited appetite for stimulants. E, por exemplo, um apetite herdado por estimulantes. Okay. Now, I want to read a quote from one of the top psychiatrists in the world, a gentleman named Jonathan Rutter. E eu quero ler-vos agora uma citação de um dos... Michael Rutter, I'm sorry. Michael Rutter, um dos psicólogos, psychologists. A psychiatrist who... Psiquiatras. He was knighted in England for his work. Pronto, ele foi até nomeado Sir, em Inglaterra, pelo seu trabalho. And he says this, any dispassionate but critical review of the research... Ele diz, se olharmos desapaixonadamente e friamente para os resultados da pesquisa, da investigação, leads to the clear conclusion, leva-nos a uma conclusão muito clara, that there are substantial genetic and environmental, de que existem fatores genéticos e ambientais, effects on almost all types of behavior, em praticamente todos os nossos comportamentos. Fatores genéticos ou ambientais em todos os praticamente todos os nossos comportamentos. So we understand the environmental side of behavior. E realmente a parte ambiental nós entendemos. But more than that, there's a genetic influence on behavior. Mas na verdade existe também um fator genético que impacta o comportamento. Now let's look at a couple of examples where this pops up in the popular press. Vamos ver exemplos onde isto é mencionado nos jornais e nas revistas populares. So here's one from Newsweek, a popular news journal in America. Vejam aqui este exemplo da Newsweek, que é uma revista semanal americana. Sins of the grandfathers. E o artigo chama-se Pecados dos Nossos Avós.
What happens in Vegas? E diz o que acontece em Vegas, em could Vegas, affect your offspring. Pode afetar a sua descendência, a vossa descendência. Then he says how early life experiences. E depois ele diz como as experiências na vida passada, na vida jovem, could cause permanent changes in sperm and eggs. Podem causar impactos permanentes no esperma e nos óvulos. So I do things in life. E portanto, se eu fizer certas coisas na minha vida, it affects not just me, isso vai afetar não apenas a mim, it affects my genes, e vai afetar os meus genes, and I pass those things on. E na verdade eu passo isso para as próximas gerações. Now, it's not all bad news. Não é totalmente más notícias, não é só más notícias. New York Times, the feel good gene. E no, este outro artigo no New York Times diz o gene do bem-estar. I think I'd like the feel good gene. Eu não me importava de ter este gene. I think I'd like to be born happy. Por exemplo, alguém que este artigo diz, já nascemos felizes. Born to be bad. Genetic research says maybe. Por outro lado, há outro artigo que diz, nascemos para ser maus. And talvez. Of course, the hot topic nowadays. E claro, hoje em dia o tema quente é survey of identical twins links biological factors with being gay. Um estudo de gêmeos idênticos leva a tentar identificar se existe realmente o gene da homossexualidade. So again, we're going to be talking a little bit about this today. Nós vamos falar sobre isto um pouco mais. Now the question is, though, are we genetic victims? E portanto a pergunta é, será que somos vítimas genéticas? So no matter what you think. E portanto não importa o que nós possamos fazer. No matter what you think about the relationship between genes and behavior. E não importa o que possamos pensar em relação à relação entre genes e o nosso comportamento. Even if I believe I was born a certain way. Mesmo que eu acredite que eu nasci com uma certa tendência ou de uma certa forma. Am I bound by the influences with which I was born with? Será que eu estou preso, escravizado por essas influências? Science and the gospel tell us that we're not. E a ciência e o evangelho dizem-nos que não é esse o caso. Here's the gospel and then we'll look at science. Vamos ver agora o que diz o evangelho e depois vamos olhar para o que diz a ciência. 1 Corinthians chapter 6 verses 9 and 11. 1 Coríntios 6, 9, 11. Do not be deceived. Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor homosexuals, nor sodomites. And such were past tense some of you. Ok. Portanto, 1 Coríntios capítulo 6, versículo 9. Diz assim, segunda parte do versículo: não vos enganeis, nem impuros, nem idólatras, nem adúlteros, nem efeminados, nem sodomitas, nem ladrões, nem avarentos, nem bêbados, nem maldicentes, nem roubadores herdarão o reino de Deus, e tais fostes alguns de vós. Past tense. Passado. You were that way. Tempo passado. Tais fostes alguns de vós, no passado. So no matter what you think about how you're born, e portanto, não importa o que pensem ou como achem que vocês nasceram, we don't have to be a victim of that. Não temos de ser vítimas desse aspecto. The Christian message is not a message of being a victim. A mensagem cristã não é uma mensagem que nos leva a sentir-nos como vítimas. It's a message of having victory. É uma mensagem que nos leva a sentir-nos como vitoriosos. Of having freedom. De termos liberdade. As Pastor Finley talked about last night in Revelation chapter 1. Como o pastor Finley nos disse ontem à noite em Apocalipse 1. And this verse says that you are washed. Diz que nós somos lavados. And washing means freedom from. E lavar significa libertar de. Washing means freedom from. Lavar significa libertar de qualquer coisa. Here's another quote from Dr. Michael Rutter. Outro exemplo também daquele cientista que lemos no início. Genetic influences operate in a probabilistic, not deterministic fashion. Ele diz que as influências genéticas funcionam de uma forma probabilística e não de uma forma determinística. So again, we're not victims of our genetic history. E portanto, não somos vítimas da nossa história genética. The world is telling people a story. O mundo está a tentar vender ou contar uma história às pessoas, convencê-las de uma história, uma certa narrativa. And that story is, you're a victim. E essa narrativa é, nós somos vítimas. It's your parents' fault. Na verdade, a culpa é dos vossos pais. It's your home's fault. A culpa é talvez do vosso lar. It's the fault of the culture around you. Na verdade, a culpa é da cultura onde vocês nasceram. And you're just stuck where you are. E não há hipótese, vocês vão ficar aí onde vocês estão.
But the gospel and science tell us we're not stuck. Mas o evangelho e a ciência ensinam-nos algo completamente diferente. Nós não estamos presos a isso. So let's look at a little bit of science for a few minutes just to demonstrate how this is coming out. E vamos ver agora como a ciência cada vez mais está a chegar a estas conclusões. Now let's look at a little bit of biology. Vamos agora aprender um bocadinho de biologia. Now, it's a little scary, a little intimidating. Não se assustem, não vai ser tão difícil. But don't be nervous. Não sejam nervosos. So your body is made up of 10 trillion cells. O nosso corpo é composto por cerca de 10 trilhões de células. And inside almost every one of those cells, e dentro de praticamente todas essas células, is something called a nucleus. Existe um núcleo. And inside that nucleus is something called chromosomes. E dentro desse núcleo existe o que se chamam cromossomas, which carries the DNA, que são os portadores do ADN, which carries your genes. Que são o ADN, no fundo é o que tem os vossos genes. It's just a code for making proteins. É simplesmente um código para fabricar proteínas. Now these chromosomes are only half DNA. E na verdade estes cromossomas são compostos apenas por ADN na sua metade. Apenas metade deles são ADN. The other half is things that control the DNA. A outra metade, na verdade, são coisas que controlam como é que o ADN funciona. We call that not genetics. E é isso é o que nós chamamos não, é isso não chamamos genética. But the control mechanism is called epigenetics. Mas esse mecanismo de controle é o que se chama a epigenética. Okay. Now, this is to illustrate how these effects can take place. E agora eu quero explicar-vos como estes efeitos podem acontecer, podem operar. If I'm a mother who's pregnant, se eu sou uma mãe que está à espera de bebê, there's not just one generation inside me. Na verdade, não há apenas uma geração dentro de mim. There's two generations inside. Há duas gerações que estão dentro do meu corpo. Because there's the baby. Porque temos o bebê. And then there's the sperm or eggs in that baby for the grandchildren. E temos dentro desse bebê o que vão ser o esperma e os ovos daquele bebê que vão ser passados aos seus descendentes. So that's called an a direct prenatal effect if something affects me and affects my baby. E aí isso chama-se quando há um efeito que me afeta a mim e ao bebê, chama-se um efeito pré-natal direto. If something affects me and my baby, and the sperm or egg in the baby. E por outro lado, se algo me afeta a mim, o meu bebê e o esperma e os óvulos que estão potenciais nesse bebê. That's called multigenerational. Isso chama-se um impacto multigeneracional. If something affects not just me and my baby and my grandchildren, but something affects me and my great-grandchildren. E se algo me afeta não apenas a mim, ao meu bebê e aos meus netos, mas afeta também aos meus bisnetos. Or my great-great-grandchildren. Ou os filhos dos meus bisnetos. We call that transgenerational. Aí chama-se de um efeito transgeneracional. Okay, let's look at a few examples of this. Vamos ver alguns exemplos concretos. Now, I don't know how it works in Portugal. Eu não sei como é que é em Portugal. But when I was in America growing up, if my hair was out of place when I was in kindergarten, mas quando eu na América, quando eu era pequenino e o meu cabelo estava despenteado, what would a Portuguese mother do if their son's hair was out of place? O que é que uma mãe portuguesa faz quando o filho tem o cabelo despenteado? Do they do this in Portugal? No, apparently okay. We don't do that. My mom would lick her hands and then go, pronto. I'm glad you didn't do it. Ele disse que na América é muito comum as mães cuspirem na mão e ajeitarem o cabelo da criança com um bocadinho de saliva. And I would be like, oh! E eu ficava horrorizado com aquilo. Yuck! Or if there was a spot on my face. Ou por exemplo, se eu tinha a cara estava suja com alguma coisa. My mom would lick her hands. A minha mãe punha saliva nas mãos e and then rub it off. Limpava a sujidade na minha cara. And I never liked that. Eu nunca gostei que ela fizesse isso. But that happens a lot in America. Mas isso é comum na América. But if you are a mouse. Mas se vocês forem um rato. And your mother licks you? E a vossa mãe, you're in heaven. Vos lamber, vocês ficam todos satisfeitos. Fantastic. É ótimo. That means your mother's very attentive. Quer dizer que a vossa mãe está a prestar atenção, está a tomar she conta loves de vocês. You. Ela ama-vos.
You grow up to be a very well-ordered mouse. E vocês crescem e tornam-se um ratinho muito bem arrumadinho. You don't have fear. Sem medos. You don't have anxiety. Não têm ansiedade. You're a very well-balanced functional mouse. E portanto, tornam-se um rato muito bem constituído e sólido. If on the other hand your mother doesn't lick you a lot, se por outro lado a vossa mãe não faz isso muitas vezes, não vos lambe muitas vezes, you don't grow up as functional. Vocês tornam-se uns ratos que não são muito funcionais. You have anxiety. Ficam ansiosos. You get startled easily. Assustam-se com pouca coisa, qualquer coisa. You run to the corner of the cage a lot. Escondem-se por todo lado. So you want to have a mom that licks you a lot if you're a mouse. E portanto, se vocês são um rato, vocês querem uma mãe que vos lamba muito. And in fact, when you slice up the brain of a mouse, e na verdade fizeram estudos em que se cortam o cérebro de um rato às fatias, their brains are different. E conseguiu-se detectar que os cérebros dos ratos têm características diferentes. If you slice up the brain of a mouse who had a very high licking mother who licked a lot, e portanto se fizerem cortarem às fatias o cérebro de um destes ratos que tiveram uma mãe que muito carinhosa que cuidou deles, there's a part of the brain called the hippocampus. Há uma parte do cérebro que se chama o hipocampo. That is bigger. Que é maior. And if they didn't get licked a lot, their hippocampus is smaller. E pelo contrário, se a mãe não cuidou dos ratinhos, esse hipocampo é menor. And the hippocampus is a part of the brain that controls anxiety and stress levels. E essa área do cérebro realmente é a área que controla a nossa ansiedade e os nossos níveis de stress. So if I have a lot of stress in my childhood as a mouse, e portanto, se eu como um ratinho tive muito stress na minha juventude, I have a lot of cortisol, eu tenho muito cortisol, which is a stress hormone, que é uma hormona do stress, and that causes my hippocampus not to grow as much. E isso faz com que o meu hipocampo não cresça tanto como os outros. If I have a mom that licks me a lot, se eu tenho uma mãe que me tratou muito de mim, I have a lot less cortisol, eu tenho muito menos cortisol, and I have a bigger hippocampus. E o meu hipocampo vai ser maior. And I have, instead of the bad hormone cortisol, the stress hormone, e portanto eu em vez de ter muita hormona, esta má hormona que é o cortisol, I have the good hormones like serotonin, eu tenho boas hormonas como a serotonina and dopamine. E dopamina. So I want more serotonin e, portanto, and dopamine, eu quero mais serotonina ou dopamina from my big hippocampus, para que o meu hipocampo seja maior, and I want less cortisol, e quero menos cortisol, so my hippocampus won't be small, para que o meu hipocampo não seja pequeno. So now the question is, e a pergunta é, these baby mice, estes pequeninos ratinhos, is their hippocampus bigger because they got a genetic thing from their mom? Esse hipocampo era maior porque eles herdaram isso geneticamente das suas mães? Or because they grew up in an environment that was supportive? Ou porque eles cresceram num ambiente que os apoiava? Well, the question is, a pergunta é, how would I study that? Como é que eu estudaria isso? Como eu podia entender se é um efeito ou outro? How about if I took the baby mice from the high licking, the one that licked a lot, and gave them to the one that didn't lick a lot? Bom, que tal eu pegar nos ratinhos da mãe que cuidava muito deles e pô-lo junto com uma mãe que não faz isso aos ratinhos? And I took the babies from the mother that didn't lick a lot. E eu tomo os bebés ratinhos da mãe que não cuidava deles e and gave them to the mother that licked a lot. E coloco-os junto da mãe que toma conta dos ratinhos. If it's genetic, se for genético, then the ones who grew up, the ones who were born to the high licking mother, os que nasceram da mãe que cuida muito bem dos bebés, would still have the big hippocampus, continuariam a ter um hipocampo maior, and the ones who were born to the low licking mother, e os da outra mãe, would still have a small hippocampus, teriam um hipocampo menor. It turns out that's not what happened. E a experiência foi feita e não é isto que acontece. It mattered how the mother related to them. Realmente importa como a mãe se relacionou com eles. So even if I was born to a high licking mouse mother, e portanto mesmo que eu tivesse nascido, que eu tenha nascido de uma mãe que cuida bem dos ratinhos, but I grew up in a home where my mouse mom, mas se eu tiver crescido numa mãe onde que não toma conta de mim, didn't lick me a lot, que não me lambia muito, não tomava conta, I had a small hippocampus, eu vou ter um hipocampo pequeno, and I was a nervous mouse, e vou ser um ratinho nervoso, and I hide in the corner, e escondo-me em todos os cantos da casa. So that's telling me that there was an environmental impact that caused the mouse brain to be different. E portanto, neste assunto podemos dizer que o ambiente é o que causa o hipocampo ser maior ou menor. So just to make it clear, só para deixar claro, an experience, uma experiência,
affected the brain of the mouse. Afetou o cérebro dos ratos, uma experiência científica. And those brain changes affected the genes in the brain of the mouse. E essas mudanças do cérebro afetaram a composição genética daquele rato. Okay. I'm just going to give you a very easy illustration of this. Vou-vos dar uma ilustração muito simples. So I've just met Miguel today. Eu acabei de conhecer o Miguel hoje. But I kind of like him. Eu até gosto dele. Simpatizo com ele. Pleasant. É agradável. He's got a kind face. Tem uma cara agradável. And I feel like I want to give him a hug. E eu quero abraçá-lo. Now, this is a question for you. Agora está uma pergunta para mim. How do you feel after the hug? Como é que eu me senti depois do abraço? Very good. Better? Muito bem. Better the same or worse? Much better. Better. Muito melhor. So what just happened? O que é que acabou de acontecer? I just raised his serotonin and dopamine level. Eu acabei de aumentar o nível de serotonina e dopamina. And lowered his cortisol level. E baixei o seu nível de cortisol, o meu nível de cortisol. And do you have a wife? I do. If his wife does a lot of this, e se a mulher dele fizer muito isto, his hippocampus, o meu hipocampo, will keep getting bigger, vai se tornar cada vez maior. And when he has kids, e quando eu tiver filhos, if he doesn't have kids, não tem chance. Okay, they'll have bigger hippocampus. Eles vão ter hipocampos grandes também. Okay. Now, that's mice. Isso é nos ratos. It's easy to do things with mice. É fácil fazer experiências com os ratos. You can mate who you want to mate. Podemos trocar as mães you facilmente. Can feed them what you want to feed them. Podemos alimentá-los com o que nós quisermos. And you can slice up their brains. E podemos cortar os cérebros deles às fatias. Can't do that with people. Podemos fazer isso com pessoas? But we still have human data and it bears out the very same types Mas of information. Mas mesmo assim conseguimos recolher muitos dados sobre os seres humanos e suportam esta mesma conclusão. So here's a study that shows the size of the hippocampus. E temos aqui um estudo concreto que mostra o tamanho do hipocampo. That they measured in children by MRI. Que mediram nas crianças usando ressonância magnética nuclear. And based on the mother's depression level. E baseado no nível de depressão, uma escala de depressão da mãe. And how supportive she was perceived to be on a questionnaire. E até que ponto ela parecia ser uma mãe que cuidava das crianças? There was a very strong correlation between depression and support and hippocampal size. Houve realmente uma grande correlação entre os níveis de depressão e níveis de suporte das mães e o tamanho dos hipocampos dos seus filhos. If you had a mother who did not struggle with depression, se tiverem aquelas crianças que tinham uma mãe que não tinha problemas de depressão, and I was very, very supportive. E que era muito, apoiava muito as crianças. You have a bigger hippocampus. As crianças têm um hipocampo maior. In general. Em geral. If you had one that had a lot of depression. Por outro lado, se tem uma mãe que tinha níveis de depressão complicados. And was not able to be real supportive. E por isso não dava muito apoio às suas crianças. You would tend to have a smaller hippocampus. Tendem a ter os filhos tendem a ter um hipocampo menor. Now don't feel guilty as parents. Não se sintam culpados como pais. 1 Corinthians 6 told us, and such were some of you. Porque 1 Coríntios 6 diz, e fostes desta forma. We've all been failures as parents and as children. Na verdade, todos nós fomos falhanços como pais e como filhos. The gospel gives freedom and victory for every one of us. Mas o evangelho é o que nos permite ter liberdade e vitória, todos nós. Okay, I want to look at one more study. Eu quero mostrar-vos mais um estudo. This study is fascinating. Este é muito fascinante. So in this study, and there are similar studies in humans, but we'll look at this mouse one because it's easy. Mais uma vez voltamos aos ratos porque é mais fácil, mas existem estudos análogos com os seres humanos. So they took mice. Eles pegaram alguns ratos numa caixinha. And they gave them a certain smell. E deram-lhes a cheirar um certo aroma. And right after they smelled it, they gave them a zap. E logo a seguir a cheirar esse aroma, deram-lhes um choque elétrico. A shock. So after a while, they did this for several weeks. E eles fizeram isto durante várias semanas. And the mouse would get shocked. E os ratos levavam os choques. He'd hide in the corner. E quando eram quando levavam os choques, escondiam-se no canto. Very nervous, very Ficavam anxious. Ficavam nervosos, muito ansiosos. And after a couple weeks of this experience, e depois de algumas semanas, duas semanas desta experiência, they would take the same smell. Eles pegavam neste mesmo aroma. Present it to the mouse. E apresentavam aos ratos. No shock. Não davam choque nenhum. But what would the mouse do? E o que é que os ratos faziam? He would be scared.
Ficavam assustados. Escondiam-se no canto da mesma forma. He would get nervous. Ficavam nervosos. His cortisol would go up. O seu cortisol aumentava. His serotonin and dopamine would go down. A sua serotonina e dopamina diminuía. His hippocampus began to shrink. E os seus hipocampos diminuíam. So now we have this mouse. E portanto agora temos este ratinho. Now we're going to breed that mouse. E agora vamos procriar este rato. Now I've got mouse children. E portanto agora vou ter filhos de descendência deste rato, pequenos ratinhos. Now I'm going to breed the children. E eu vou também procriar as crianças. And I have mouse grandchildren. E vou ter portanto netos daquele primeiro rato. The grandchild mouse. O neto, o rato, has never met the grandparents, nunca conheceu o seu avô, has never smelled the smell that the grandparents smelled, nunca cheirou aquele cheiro que o avô cheirou. But what do you suppose happens? Mas o que é que acham que acontece àquele neto? When they present the smell to the grandchild mouse. Quando aquele aroma é colocado, lhe é apresentado. It's amazing. É incrível. He gets nervous. Ele fica nervoso. Hides in the corner. Ele esconde-se no canto. His cortisol goes up. O seu cortisol aumenta. His serotonin and dopamine go down. O seu nível de serotonina e dopamina diminui. His hippocampus is small. E o seu hipocampo vai ser mais and pequeno. And all those epigenetic changes that they measure e todas estas mudanças epigenéticas que podem ser medidas that they measure in the grandparent, que aconteceu, podemos medir nos seus avós, they find in the grandchild mouse. São replicadas e encontramos-las também no neto. And these slides are just showing that data for that. E estes slides, na verdade, comprovam, mostram estes dados. So this is demonstrating that multi-generational effect. E portanto isto demonstra o efeito multigeneracional. The experiences we go through as experiências que nós vivemos have impacts throughout time. Elas têm impacto ao longo do tempo. For good or for negative. Para o bem ou para o mal. So the good news is we have the ability to influence people. E portanto as boas notícias é que nós temos a capacidade de influenciar as pessoas. In such a positive way. De uma forma muito positiva. It actually matters how we treat each other. Na verdade é muito importante como a maneira como nós nos tratamos uns aos outros. I can give him a hug and I can affect. Eu posso abraçá-lo e posso afetar. His hormone levels. O seu nível de hormonal. His brain. O meu cérebro. And his epigenetics. E a minha epigenética, só com um abraço. It's powerful. É muito poderoso. And that's what God was describing when he said, e isso é o que Deus estava a descrever quando ele disse, visiting to the third and fourth generation, que eu visito até à terceira e quarta geração. But the next verse says God shows mercy to thousands of generations. E na verdade o verso seguinte diz e mostra justiça a milhares de gerações. So God is in the business of opposing. Misericórdia, desculpa. God is in the business of opposing. E portanto, Deus, na verdade, ele está a trabalhar para se opor. Opposing all those negative influences that have been coming into this world. Para conseguir opor ou anular todas essas influências negativas que nós vamos recebendo deste mundo. And we have the privilege of cooperating with him in that. E nós temos o privilégio de ser cooperantes com ele nessa tarefa. Of raising everybody's serotonin and dopamine levels. De ter a missão de aumentar o nível de serotonina e dopamina de todos à nossa volta. Lowering their cortisol e baixar o seu nível de cortisol. Expanding their hippocampus. Aumentar os seus hipocampos. The Bible has a word for that. A Bíblia tem uma palavra para isso. Just love your neighbor. Ama o teu próximo. Okay. I just want to read a couple quotes here from these articles. Quero ler agora algumas citações de artigos científicos. The experiences of a parent, as experiências de um pai, before even conceiving, mesmo antes de conceber os seus filhos, before conceiving offspring, markedly influence both the structure and function. Influenciam de forma notória tanto a estrutura como a função of the nervous system, do sistema nervoso, not of their brains, but of subsequent generations. Não dos cérebros dos seus filhos, mas das gerações seguintes. This is not the Bible. Isto não é a Bíblia. This is not the spirit of prophecy. Não é o espírito de profecia. This is not the newspaper. Não é a imprensa popular. This is science papers. Isto são artigos científicos. The relationship between behavior and the epigenome is bilateral. Diz que a relação entre o comportamento e o epigenoma é bilateral, ou bidirecional. Meaning, significando, my behavior affects my genetics. Que o meu comportamento afeta a minha genética. And those genetic things can be passed through generations. E depois essas mudanças genéticas podem ser passadas às próximas gerações. And my genetics, e a minha genética, affect my behavior. Por outro lado, afeta o meu comportamento.
It's almost like they're quoting the Bible or the spirit of prophecy. É como se eles estivessem a citar a Bíblia e o espírito de profecia à nossa frente. They're saying practically the exact same thing. Eles estão a dizer praticamente a mesma coisa que nós lemos antes. Okay, let's just have a couple take-home messages here. Então, para concluir, as mensagens principais que eu gostava que retivessem. We commonly accept the notion that through our DNA. Normalmente nós aceitamos a noção de que através do nosso ADN. We are destined. Estamos destinados ou predestinados. To have particular body shapes. Para ter, por exemplo, certos formatos de corpo. Personalities. Personalidades. And diseases. E doenças. Gene as fate, o gene como o destino, has become conventional wisdom. Tornou-se parte do senso comum. This is the world story. You're a victim of your genetic heritage. Esta é a história que nós ouvimos do mundo. Somos vítimas da nossa herança genética. Again, this isn't me talking. Isto não sou eu a falar. It's not Ellen White. Não é Ellen White. This is just scientific literature. Isto é a literatura científica. Through the study of epigenetics, mas através do estudo da epigenética, that notion, essa noção, which is I'm stuck with my genetics, essa noção de que eu estou agarrado à minha genética e não posso fazer nada acerca disso, that notion at last may be proved outdated. Essa noção finalmente está a ser provada como errada. Now everything desatualizada. Now everything we do, e portanto, tudo o que nós fazemos, everything we eat, tudo o que nós comemos ou fumamos, can affect our gene expression, pode afetar a expressão dos nossos genes, and that of future generations, e das gerações futuras. In America they have an expression, na América temos uma expressão, um dito, you are what you eat. Nós somos aquilo que comemos. Do they have that? Yeah, okay. We also say that. Not only are you what you ate, you are what your grandparents ate. E eu posso dizer hoje que não somos somente aquilo que nós comemos, mas somos também aquilo que os nossos avós comeram. You are what your grandparents did and lived and experienced. Somos aquilo que os nossos avós viveram e tiveram experiências. So now we want to make a very important transition. E portanto agora vamos fazer uma transição muito importante. We want to understand how the Bible and the spirit of prophecy. Eu quero ajudar-vos a entender como a Bíblia e o espírito de profecia give us a formula for freedom. Nos dão uma fórmula para a liberdade. Freedom from whatever genetic heritage. Liberdade de qualquer que seja a carga, a herança genética, may have bound us or is binding us. Que possa ter-nos prendido, limitado ou que possa ainda estar a limitar-nos atualmente. And my wife's going to tell you about that. A minha mulher vai dizer-vos, vai falar-vos sobre isso. Well, good evening, well, good afternoon, I guess. Boa tarde a todos, é tarde. Good afternoon. Well, Bob just took you through some scientific data on what it means when it talks about the sins of the fathers being visited on the third and fourth generations. E portanto, o Bob explicou-vos, enfim, todos os textos, o texto da Bíblia sobre o que acontece aos pecados dos pais ao longo das gerações, qual é a sua influência. And that does not just mean things like alcohol or drugs or things like that. E, portanto, não estamos a falar só de temas como o álcool ou drogas ou esse tema, tipo de temas. It means. Oh, oops. There we go. Okay, here we go. Okay. It could be anything. Na verdade, pode ser praticamente tudo. It could be things like losing your temper. Pode ser, por exemplo, a vossa capacidade de domínio próprio. It could be things like pride. Pode ser coisas como o orgulho. Or anything that is ungodly. E muitas outras coisas que não são coisas cristãs ou divinas. And there's only one thing that I can think of that can eliminate those issues. E só existe uma coisa que eu saiba que pode eliminar esses problemas. And that is Jesus Christ. E isso é Jesus Cristo. And the humanity that he took. E a forma humana que ele assumiu. And I want to read to you a quote from a youth instructor. Eu quero ler uma citação, mensagens aos jovens. Written by Ellen White. Escrito por Ellen White. And I'm just going to read it to you, and hopefully you'll be able to see it on the screen. E eu vou ler-vos, e em princípio vocês vão ver no ecrã, in English. The humanity of Christ, of the Son of God, is everything to us. E portanto diz, a humanidade do Filho de Deus
é tudo para nós. It is the golden chain that binds our souls to Christ. É como uma cadeia dourada que une as nossas almas a Cristo. And through Christ to God. E através de Cristo a Deus. This is to be our study. Isto é naquilo em que devemos estudar ou que devemos meditar. Christ was a real man. Cristo era um homem real. He gave proof of his humility in becoming a man. E ele deu-nos uma prova da sua humildade quando ele se tornou um homem. Yet he was God in the flesh. E no entanto, ele era Deus na carne. The study of the incarnation of Christ is a fruitful field. O estudo da encarnação de Cristo é uma área muito frutífera de estudo. Which will repay the searcher who digs deep for hidden truth. Que vai retribuir àquele que a estuda pelas suas verdades muito profundas que pode nos dar. Job used to be one of my favorite books in the Bible. Sabe, o livro de Jó era um dos livros que eu mais gosto da Bíblia. And we can learn a lot from Job. E na verdade podemos aprender muito com a história de Jó. Job made some statements which are really important for this particular study. E Jó disse muitas coisas que são extremamente importantes para este tema, para este estudo. From Job 9, Job had some questions for God. Em Jó 9, nós podemos ver que Jó tinha perguntas para Deus. He said to God, "He is not a man as I am that I may answer him." E ele disse a Deus, which text? Job 9:32-33. 9:32. Ele não é homem como eu a quem eu responda. He's not a man as I am that I may answer him and that we may go to court together. Vindo juntamente a juízo. Nor is there any mediator between us. Não existe árbitro entre nós. Who may lay his hand on us both. Que ponha a mão sobre nós ambos. Now what does that mean to you? O que é que isso significa para vocês? Well, I think it means something like this. Eu acho que significa mais ou menos o seguinte. I have issues that God knows nothing about. Eu tenho problemas dos quais Deus não tem conhecimento. Because he's not like me. Porque ele não é como eu. He has an advantage over me. Ele tem uma vantagem sobre mim. And then in Job 10, Jó 10, versículos 4 e 5, he says, "Do you have eyes of flesh? Or do you see as man sees?" Ele diz assim: "Tens tu olhos de carne? Vês tu como vê o homem?" And that's the same thing as the other question. You are not like me. E no fundo é essa a pergunta que ele diz, ele desafia Deus a dizer: "Tu não és como eu." And Satan said something very similar in Job 4 verse 20. E na verdade Satanás disse algo muito parecido em Jó capítulo 4 versículo 20. He accused God this way. Ele acusou Deus da seguinte maneira. They, humanity, are broken in pieces from morning till evening. Ele disse, entre a manhã e a tarde são despedaçados. They perish forever with no one regarding. Despercebidos, perecem para sempre. That means, guess what, Job? You're right. God does not care. Isto é o que estava a dizer Satanás. Realmente, Jó, tu tens razão. Deus não se preocupa contigo. And in the words of an atheist, now I will tell you more about this person at the end of this little presentation. E nas palavras de um ateu, e depois eu falarei mais deste ateu no fim da apresentação. Carl Sagan. Um ateu que se chama Carl Sagan também. He said this. Ele disse o seguinte. And this is taken from a pale blue dot. Isto é tirado de um livro que é o Pequeno Ponto Azul, não sei a tradução em português exatamente. In our obscurity. Diz, na nossa escuridão, in all this vastness, em toda esta imensidão, there is no hint that help will come from elsewhere to save us from ourselves. Não há qualquer sinal ou qualquer pista de que a salvação ou que a ajuda possa vir de algum lugar a não ser de nós próprios. But what they did not know, o que eles não sabiam ou o que ele não sabe, was that when God and Jesus got together, foi quando Deus e Jesus se juntaram. To discuss the plan of salvation, para discutir o plano da salvação, they decided that it would be wise and prudent to come. Eles decidiram que seria avisado e seria prudente vir in the likeness of fallen human sinful flesh. Na forma da carne humana caída, pecadora. And so Jesus Christ came. E por isso Jesus Cristo veio à Terra. Now I want to just look at this question that
Job asked, does he have eyes of flesh? E eu quero voltar a esta pergunta que Jó faz, que é, tem ele os olhos da carne? And does he see as man sees? E será que ele vê como o homem vê? Do you remember Hagar? Lembram-se de Agar? She was the one who Abraham, who Sarah gave to Abraham to have a child. Ela era aquela mulher, concubina que Abraão deu à sua mulher para que ela tivesse um filho. And Sarah gave Hagar. Sarah deu Agar to Abraham, a Abraão para que ela tivesse um filho. And when she conceived, Sarah got mad. E quando ela concebeu, Sarah ficou muito zangada. And so in Genesis 16, verse 13, Hagar is on the run. E em Gênesis 16, 13, vamos encontrar Agar em fuga. And she says this very insightful thing about God. E ela diz alguma coisa muito profunda acerca de Deus. She says, then she called the name of the Lord who spoke to her. Ela chamou o nome do Senhor que com ela falava. You are the God who sees. E ela disse, tu és Deus que vê. And in John 1, verses 1 and 14, e em João 1, versículos 1 e 14, it says that the Word became flesh diz que a and dwelt among us. Diz que a palavra se fez carne e habitou entre nós. The question is, what kind of flesh was that and what difference does it make? Ok, e a pergunta é, que tipo de carne estamos a falar e porque é que isso é importante? The Bible does say, a Bíblia diz que, and we won't look at all the text for time's sake, but it says in Hebrews 4 and não, verse 14 to 16, não vamos ler todos os textos, mas diz em Hebreus 4, 14 a 16, it says that he sympathizes with our weaknesses. Diz que ele simpatiza ou tem empatia com as nossas fraquezas. And I want us to read Hebrews 5, verse 2, and I will read it first, and then Miguel will read Hebrews 5, verse 2, because that's a very important text. Ok, eu queria agora que lessem, me acompanhassem na leitura do Hebreus, capítulo 5, versículo 2, que é um texto muito importante. He can have compassion. This is after Jesus was a high priest. E está a falar de Jesus como sumo sacerdote. He can have compassion on those who are ignorant and going astray, since he himself is also subject to weaknesses. E diz, ele pode compadecer-se devidamente dos que não têm conhecimento e andam errantes, pois ele mesmo está rodeado de fraquezas. And the point being, e o significado deste texto, that Jesus took upon himself our DNA. É que Jesus, na verdade, ele assumiu o nosso ADN. And what kind of DNA would that be? E que tipo de ADN é que foi esse que ele assumiu? We know from Matthew 1, sabemos a partir de Mateus capítulo 1 and Luke 3, e Lucas capítulo 3, that Jesus had a genealogy. Que Jesus teve uma genealogia. It is very easy to take the bad part of the genealogy and miss the good part. É muito fácil nós pegarmos e olharmos para a parte má da genealogia e não olhar para a parte boa. We know that in the genealogy of Christ there are bad people. Sabemos que na genealogia de Cristo há algumas pessoas más. We have murderers and adulterers. Temos assassinos, temos adúlteros. Prostitutes. Prostitutas. All those sorts of things were in his DNA that he took upon himself. Todo esse tipo de pessoas ou de pecados estavam no ADN que ele herdou, que ele assumiu. But praise God, we also have good things. Mas graças a Deus que também temos coisas boas. We have Enoch. Temos in Enoch. Luke 3. Enoch, sorry? Enoch. Temos Enoch, por exemplo, na genealogia de Cristo. And we know that Enoch walked with God. E sabemos que Enoch andava com Deus. The point being that when Jesus took upon himself our DNA, e portanto o que eu quero dizer-vos é que quando Jesus assumiu este ADN, he also took the good and the bad. Ele assumiu tanto o bom como o mau. He gave to us the good things as well. E ele deu-nos também as coisas boas. So we're not subject to just the weaknesses that we have. E portanto não temos de estar submetidos a todas as fraquezas que nós temos. All right?
So I want us to look at Hebrews 2 and we will read that. Vamos ler agora Hebreus capítulo 2. Hebrews 2 verse 11. We'll look at that first and I will read and then Miguel will read. Okay. Hebreus capítulo 2 versículo 11. If I can find it quickly here, Hebrews 2 verse 11. For both he who sanctifies and they who are being sanctified are all of one, for which reason he is not ashamed to call them brethren. Tanto o que santifica como os que são santificados provêm todos de um só. Por causa disso, Jesus não se envergonha de lhes chamar irmãos. Okay, verse 14. E agora o versículo 14. Inasmuch then as the children have partaken of flesh and blood, he himself likewise shared in the same, that through death he might destroy him who had the power of death, that is the devil. Portanto, visto que os filhos participam da carne e do sangue, também ele participou das mesmas coisas, para que pela morte derrotasse o que tinha o poder da morte, isto é, o diabo. Then verse 17. E finalmente o verso 17. Therefore in all things he had to be made like his brethren, that he might be a merciful and faithful high priest in things pertaining to God, to make propitiation for the sins of the people. Pelo que convinha que em tudo fosse semelhante a seus irmãos, para ser misericordioso e fiel sumo sacerdote naquilo que é de Deus, a fim de fazer propiciação pelos pecados do povo. And one thing I want to clarify is that when we came into this world, e eu quero clarificar, deixar muito claro que quando nós viemos a este mundo, God stacked the deck. God, sorry? Stacked the deck. Deus, de certa maneira, sim, Deus viciou, digamos, o baralho de cartas, podemos dizer assim. Genesis 3:15 says, and I will just summarize it. Gênesis 3:15 diz, e eu não vou ler, vou só sumarizar. That he'll put enmity between the serpent and the woman. Que ele pôs inimizade entre a serpente e a mulher. Which means he gave us something to fight with. Ou seja, ele deu-nos alguma arma, alguma coisa com a qual podemos lutar. And Ecclesiastes 3:11 says, Eclesiastes capítulo 3 versículo 11 diz, he has put eternity in our hearts. Que ele pôs a eternidade nos nossos corações. So we have something going forward that we can actually fight with. We're not helpless. E portanto, ele não nos deixou, digamos, sem armas, ele deixou-nos com argumentos. I want to just read to you what Ellen White says about the nature that Christ took. E eu quero ler um pouco mais sobre o que Ellen White nos disse acerca da natureza que Cristo assumiu. This is from Desire of Ages, page 24. É do Desejado de Todas as Nações, página 24. He took upon himself our nature and passed through our experiences. E, portanto, ele diz, ele assumiu a nossa natureza e passou pelas nossas experiências. In all things, it behooved him to be made like unto his brethren. E em todas as coisas, ele foi como os seus irmãos. If we had to bear anything which Jesus did not endure, se nós tivéssemos de suportar alguma coisa que Deus não tivesse, que Jesus não tivesse suportado, then upon this point, Satan would represent the power of God as insufficient for us. Realmente neste ponto, Satanás poderia argumentar que o poder de Deus não era suficiente para nós. Therefore, Jesus was in all points tempted like as we are. E portanto, Jesus foi tentado em todas as coisas como nós somos. He endured this is again Desire of Ages. E mais uma vez o Desejado de Todas as Nações. He endured every trial to which we are subject. Ele passou por todas as tentações, todas as provas, tal como nós. And he exercised in his own behalf no power that is not freely offered to us. E ele não utilizou em seu proveito nenhum poder que não seja também o poder que está ao nosso alcance. As man, he met temptation. Como homem, ele teve tentações. And overcame in the strength given him from God. E venceu essas tentações com a força que lhe foi dada por Deus. I want to submit that that's the same strength that he gave us in Genesis 3:15. E eu quero dizer-vos ou propor-vos que esta é a mesma força de que fala o capítulo 3, versículo 16 de Gênesis. And Ecclesiastes 3:11. E Eclesiastes 3:11 é essa mesma força, essas mesmas armas.
And then in On Desire of Ages, page 49. E mais uma vez em Desejar Todas as Nações, página 49. She says this: "It would have been an almost infinite humiliation for the Son of God." Ela diz, Ellen White diz, teria sido uma humilhação praticamente infinita para o Filho de Deus. To take man's nature, even when Adam stood in his innocence in Eden. Assumir a forma humana, mesmo quando Adão ainda era inocente no Éden. But Jesus accepted humanity when the race had been weakened by 4,000 years of sin. Mas Jesus aceitou assumir a humanidade mesmo quando a raça humana já tinha sido enfraquecida por 4,000 anos de pecado. Like every child of Adam. Como cada filho de Adão. I'm sorry about that. Like every child of Adam, he accepted the results of the working of the great law of heredity. Ele aceitou os resultados e o efeito da lei da hereditariedade. What these results were is shown in the history of his earthly ancestors. E os resultados desta lei estão bem visíveis na história dos seus antepassados. He came with such a heredity to share our sorrows and temptations. E ele veio com esta hereditariedade, com esta herança, para poder partilhar as nossas dores e as nossas tentações. And to give us the example of a sinless life. E para poder dar-nos o exemplo de uma vida sem pecado. I hope that you got that. It says that he came. Eu espero que tenham compreendido bem isto. With the same heredity that we have. That's what he took. Ele diz que ele assumiu a mesma hereditariedade que nós temos. For 4,000 years, the race had been decreasing in physical strength and moral power. Durante 4,000 anos, a raça humana esteve a diminuir em termos de força física e poder mental. And Christ took upon him the infirmities of a degenerate humanity. E Cristo assumiu todas as enfermidades de uma humanidade já degenerada. Only thus could he rescue man from the lowest depths of his degradation. E portanto, apenas desta forma ele poderia salvar o homem das profundidades da sua degradação. I want to give you an example, a practical example of what this looked like in Jesus's life. E eu quero dar-vos um exemplo prático de como isto aconteceu, de como isto se passava, se verifica na vida de Jesus. So I want us to turn over to Mark 14. Vamos para Marcos 14. Beginning in verse 32. Verso 32. This is the passage, and probably my favorite passage on the Garden of Gethsemane experience. Talvez seja a minha passagem favorita acerca da experiência de Jesus no Jardim do Getsemane. Then they came to a place which was named Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I pray." Foram a um lugar chamado Getsemane, e Jesus disse aos discípulos, "Assentai-vos aqui enquanto eu oro." And he took Peter, James, and John with him, and he began to be troubled and deeply distressed. E ele levou consigo Pedro, Tiago e João e começou a ter pavor e a angustiar-se. Then he said to them, "My soul is exceedingly sorrowful even to death." E lhes disse, "A minha alma está profundamente triste até à morte." "Stay here and watch." Ficai aqui e vigiai. He went a little farther and fell on the ground and prayed that if it were possible, the hour might pass from him. Tendo ido um pouco mais adiante, prostrou-se em terra e orava para que, se fosse possível, fosse afastada dele aquela hora. And he said, "Abba, Father, all things are possible for you. Take this cup away from me. Nevertheless, not what I will, but what you will." E ele dizia, "Abba, Pai, todas as coisas te são possíveis. Afasta de mim este cálice. Não seja, porém, o que eu quero, e sim o que tu queres." Then he came and found them sleeping and said to Peter, "Simon, are you sleeping? Could you not watch one hour?" E então voltou aos seus discípulos e encontrou-os dormindo. E disse a Pedro, "Simão, tu dormes? Não pudeste vigiar nem uma hora?" "Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit is willing, the spirit indeed is willing, but the flesh is weak."
Vigiai e orai para que não entreis em tentação. O espírito, na verdade, está pronto, mas a carne é fraca. Oftentimes we take that phrase, the spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Muitas vezes tomamos esta frase bem conhecida, o espírito na verdade está pronto, mas a carne é fraca. As a lecture that Jesus was giving his disciples. Como uma, digamos, um sermão que Jesus estava a dar aos seus discípulos. However, Jesus Christ was really suffering in the Garden of Gethsemane. Mas na verdade, Jesus Cristo estava a sofrer no jardim de Getsemane. And when he said, "The spirit is willing, but the flesh is weak." E quando ele disse, "O espírito está pronto, mas a carne é fraca." He was speaking about himself and his own experience in that moment. Na verdade, ele estava a falar dele próprio e da sua experiência naquele momento. This was not a teachable moment for his disciples. Não era um momento de ensinamento para os seus discípulos. This was not play acting. Não era, digamos, uma lição que ele queria lhes dar. This was Jesus Christ suffering the agony of temptation. Isto era Jesus Cristo sofrendo a agonia da tentação. Father, I want to do your will. Pai, eu quero fazer a tua vontade. But my flesh wants to come back to heaven. Mas a minha carne quer voltar para o céu. And let these people suffer for themselves. E que as pessoas sofram por elas próprias. And so Jesus Christ was not teaching them something, he was asking them to do something for him. E na verdade Jesus Cristo não estava a ensinar algo aos discípulos, mas antes estava a pedir-lhes que eles fizessem alguma coisa por ele. And Ellen White says it this way. E Ellen White diz desta maneira. As they approached the garden, à medida que se aproximavam do jardim, the disciples had marked the change that came over their master. Eles já tinham notado as mudanças no seu mestre. Never before had they seen him so utterly sad and silent. Nunca o tinham visto tão triste e tão silencioso como naquela altura. As he proceeded, this strange sadness deepened. E à medida que iam caminhando, esta tristeza parecia que se estava a aprofundar, a aumentar. As Christ felt his unity with the Father broken up, à medida que Cristo estava a sentir a sua unidade com Deus a desvanecer-se, he feared that in his human nature, ele receou que na sua natureza humana, he would be unable to endure the coming conflict with the powers of darkness. Ele não fosse capaz de enfrentar o conflito que se avizinhava com os poderes das trevas. Turning away, Jesus sought again his retreat. E portanto, quando ele voltou, ele procurou outra vez retirar-se. And fell prostrate, overcome by the horror of a great darkness. E sentiu-se prostrado, quase vencido pelas forças das trevas, quase. The humanity of the Son of God trembled in that trying hour. Diz que a humanidade, a parte humana do Filho de Deus, estremeceu naquele momento. He prayed not now for his disciples that their faith might not fail. E ele orava não para que a fé dos seus discípulos falhasse, but for his own tempted, agonized soul. Mas pela sua própria alma que agonizava. I want to just as I begin to wrap up. E agora que eu vou começar a concluir, I want to describe how our DNA is rewritten. Eu quero explicar-vos, descrever-vos como o nosso ADN pode ser reprogramado. In Hebrews 12, verse 1, we are told that we need to lay aside every weight. Em Hebreus capítulo 1, versículo 12, diz que temos de lançar fora todas as cargas. And the sin which so easily ensnares us. E que, E o pecado que tão facilmente nos aprisiona. And run with endurance. E fazendo isso, corrermos com endurance. The race that is set before us, looking unto Jesus. A corrida que temos à frente, olhando para o alvo, olhando para Cristo. I want to ask you, when we look unto Jesus, how did he endure temptation? E quando nós olhamos para Jesus, e vemos como é que ele suportou a tentação. Luke's account of Gethsemane. O relato de Lucas do episódio do Getsemane states that Jesus sweat great drops of blood. Diz que Jesus chegou a suar gotas de sangue.
And in Hebrews 12:4, e capítulo 12, versículo 4 de Hebreus, it says that we have not resisted unto bloodshed. Diz que ainda não resististe até ao ponto de derramar o próprio sangue, striving against sin. Combatendo contra o pecado. Sometimes we do not understand the power of sin and heredity in our lives. Muitas vezes nós não entendemos bem o poder do pecado e desta carga hereditária nas nossas vidas. And so we pray for deliverance maybe 5, 10, 15 minutes per day. E talvez oramos por salvação 5 minutos, 10 minutos, talvez 15 minutos por dia. Jesus Christ prayed all night. And so desperately, e Jesus Cristo orou toda a noite e de forma tão desesperada, that he sweat great drops of blood. Que ele suou gotas de sangue. And looking unto Jesus, e olhando para Jesus, we understand that the battle against our heredity, notamos que podemos entender que a batalha contra a nossa carga hereditária is serious. É muito séria. But you know, we have indeed Jesus, who came and has eyes of flesh. E na verdade podemos saber que temos Jesus que veio e que tem olhos de carne. And so those comments that I read to you in the beginning, e portanto aqueles textos que nós lemos no início, one of which was from Carl Sagan, um daqueles que era de Carl Sagan, se lembram, that talked about the pale blue dot, que falava do pontinho azul, which you cannot see very well on your screen, que nem se consegue ver no ecrã. Remember, this is Carl Sagan who said that. I'll just read a little bit more than I did before. Eu vou ler um pouco mais do que li no início, mas ele disse o seguinte. I'll see if you can translate this a little bit yeah, here. Yeah. Beginning here. Okay. Our posturings, our imagined self-importance. Diz que a nossa postura, digamos, a importância que nos atribuímos a nós próprios. The delusion that we have some privileged position in the universe. O engano de pensarmos que temos alguma posição privilegiada no universo. Are challenged by this point of pale light. São desafiados por este pequeno ponto azul pálido. Our planet is a lonely speck in the great enveloping cosmic dark. O nosso planeta é apenas um grão de areia isolado no grande universo. In our obscurity. Na sua obscuridade, in all this vastness, e em toda a sua vastidão, there's no hint that help will come from elsewhere to save us from ourselves. Não existe nenhum indício de que a ajuda vai vir de algum lugar para nos salvar. However, what Carl Sagan did not know, o que Carl Sagan não sabia, was that when the plan of salvation was thought about in heaven, é que quando o plano de salvação foi discutido e engendrado no céu, God knew that we would have a question. Deus sabia que nós íamos ter uma pergunta. Does he have eyes of flesh? E a pergunta ia ser: será que ele tem olhos de carne? Does he see as a man sees? Será que ele vê como um homem vê? Does he understand? Será que ele entende? Is there help for my sins? Será que há auxílio, salvação para os meus pecados? And so as they planned our salvation, e portanto, à medida que eles planearam o plano da salvação, they saw the shadow of a cross arise. Eles viram a sombra de uma cruz a levantar-se. And it was able to answer the question. E aí puderam responder à pergunta that Job had. Que Jó tinha. And there was a promise that Jesus made to us, and I want us in this very last text. E o último texto que eu vou ler, uma promessa que Jesus nos deixou. To read Isaiah 43. Eu vou ler Isaías 43, verses 18 and 19. 18 e 19. And this is Isaías one of the 43, most hopeful texts. 18 e 19. É um dos textos mais cheios de esperança. Verse 18. 18. Do not remember the former things. Não vos lembreis das coisas passadas. Nor consider the things of old. Nem considereis as antigas. Behold. Vede, I will do a new thing. Eu faço uma coisa nova. When Jesus Christ came to this earth as a man, quando Jesus Cristo veio a esta terra como um homem, taking upon himself our fallen, sinful flesh, assumindo a nossa natureza humana caída, he rewrote our DNA. Ele reprogramou o nosso ADN. Amen. Amém.